E uma mulher de 33 anos, paciente de um hospital, teve um ataque de fúria ao saber que a fundação hospitalar não ministraria o medicamento, o medicamento, perdão, por ela desejado. A PM foi chamada para apaziguar a situação em Itamarandiba, no Vale do Jequitinhonha. O Sávio Scarabelli chega ao vivo com outros detalhes dessa história. Boa noite, Sávio. Oi, Saulo, boa noite para você, boa noite aos amigos que nos assistem aqui no MG Record. Esse caso foi registrado na cidade de Itamarandiba, como você disse, e essa mulher tem 33 anos de idade. Segundo a Polícia Militar, ela havia procurado a Fundação Hospitalar para fazer uma consulta e buscar a prescrição de um medicamento em específico. A equipe médica do hospital contou aos policiais militares que após saber que ela não receberia o medicamento desejado, a mulher teria entrado em um estado de fúria e iniciado um verdadeiro tumulto no hospital. A mulher fez ameaças aos funcionários e ainda danificou objetos e também equipamentos da unidade hospitalar. A polícia militar foi acionada e, ao chegar ao local, teve um pouco de dificuldade para poder conter os ânimos dessa mulher, que inclusive chegou a resistir à prisão. Segundo a polícia, ela foi presa em flagrante e levada para a delegacia. Eu volto com você, Saul.